Fala galera, bem-vindos ao meu canal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui jogando Minecraft, né? Mas não é Minecraft, é Minecraft. Então a gente vai jogar, né? Eu tô aqui com a minha skin aqui, meu nome. E a gente vai jogar, a gente vai fazer uma série, né? E galera, eu quero 100 likes. E se der 100 likes, eu faço a parte 2, né, do outro vídeo, né, que eu vou tentar fazer, porque tem, né, eu vou tentar fazer. Então já deixa, você compartilha, já compartilha o meu vídeo pros seus amigos, né, pra eles poderem assistirem, né. Então, ó, bora, já nascemos aqui, e esqueci de pegar baú, não tem problema não, mas a gente vai dar um jeito. Pera, eu vou pegar aquela madeira ali, né. E lembrando, galera, que todo dia à tarde, né, vai ter vídeos, todos os dias vai ter à tarde, né, às tardes, e até acho que umas uma hora vai ter. E se eu não conseguir fazer, me perdoem, né, por causa aqui, né, só vai ter série, vou fazer série com meu irmão, né, também vai jogar comigo. Se quiser, ele pode entrar depois, daqui a pouquinho, né? E se vocês quiserem, comenta assim: hashtag seu irmão. Hashtag seu irmão. E aí, eu vou trazer meu irmão pra jogar junto comigo. Que, né? Vai ser bem legal, né? Ó. Acho que eu só vou pegar essa aqui mesmo. Eu acho que eu vou fazer aqui. Coloca aqui logo. Aí, coloquei. Prestige. Fazer uns 8. Vocês. Aí. Esqueci. Aí. Acho que já tá bom de madeira aqui, ó. Já tá bom. O problema é que eu tenho muito. Tenho bastante medo. Não, galera, vou morrer. Eu coloquei que não, que acho que eu coloquei, né, que a gente fica cozido isso quando morre. Acho que eu vou voltar pra lá pra cima. Eu tô com muito medo, hein, galera. Fico bastante medo. Mas eu já superei meu medo, né? Ficava com medo, tanto medo, que eu até perdi demais. Então aí eu consegui, né, enfrentar o medo, né? Bora quebrar. Então aqui só vai ter pedra. E também, né, pedra, vou quebrar aqui. Ai, galera, se vocês gostaram dessa skin, eu vou falar como vocês conseguirem, né? Essa skin é bem fácil de conseguir. E, né, é bem fácil, né? Muito fácil. Você tem que só baixar um negócio de skin, mas não é muito fácil de achar, né? Tem até uma skin que eu gosto bastante, que até acho que é 200 pessoas que usam. Acho que é, né? Ó, galera, conseguiu. Ah, tá, pensei que o Jeff Table não tava comigo. Vou matar aqui. Aí. Minha mão tava aqui molhada. Aí, pronto. Pronto aí. Nossa, nada que eu matei. Agora eu vou ter que fazer uma espada de. Já de, né? Picareta. Acho que a gente. Não, a gente tem mais. A gente tem, mas a gente não tem stick. Aí já temos. E. É, esse aqui já tá bom. Tá bom. E já tem mais duas pedras pra gente poder fazer outra, né? Pronto.
galera nunca enjoa. Cara, né? Meu Deus, tá tão difícil assim. Deus, preciso de bastante comida, né? Pra eu poder sobreviver. Porque a gente tá fazendo um modo de sobrevivência. Galera, eu vou no... Vai ter a parte 1 ou a parte 2? Nossa, que bug, galera! Vocês viram o bug? Nossa, ainda bem. Vou pegar essa aqui. Nossa, com fome, hein? Agora tem outra essa galinha. Quero matar aqui com a... Aqui, com esse pato aqui, né? Pega um pouquinho de pedra. Pega a picareta de pedra. Aí. Já deixa na descrição o que vocês acham. Se vocês gostaram, já deixa os 100 likes. Nossa! Meu Deus, galera! Galera, que foi isso, meu? A gente voltou pro mesmo lugar. Não, ele não voltou pro mesmo lugar. Galera, vocês viram isso? Um lugar diferente, meu. Eu só fui quebrar aquele negócio, né? Eu só fui quebrar. Não, mas aqui é bem... Não, mas aqui é bem útil pra poder, ó, poder fazer uma passagem secreta. Ué, cadê? É bem útil. Não. Dá, não dá pra fazer, ninguém pode saber, né? Acho que dá. Opa. Ai, meu. Galera, eu sempre no tablet da minha mãe, eu sempre fico abaixando a última versão do pra mim poder ver melhor, né? Que pena, né? Nossa. Fazer nós. O problema é esse. Aí. Nossa, eu nem acredito que eu consegui. Eu pensei que eu ia cair. Galera, tem vezes que meu pai e minha mãe vai ter que vir aqui no quarto, né? Por causa que ele só fica dando uma olhada. Que os pais têm que cuidar dos filhos. Os filhos têm que cuidar dos pais, os pais têm que cuidar do filho, né? Eu acho que é assim. Meu Deus. Aí. Ó, tem bastante por enquanto. Pera aí. Galera, ainda tem bastante por enquanto. A gente vem e pula pra cá. Nossa, ainda bem que não tem caverna. Não, tem caverna sim. Não, não tem. Eu vi barulho de... Olha, ó. O esqueleto, meu. Pera. Vou colocar assim. Pega esse aqui, né? Vou poder escalar. Precisa subir. Olha, é bom que a gente encontrou. Pra você, pô. Aí. Pronto. Tem bastante. Nossa.
E galera, espero que tenham gostado do vídeo, né? E não se esqueça que vai ter parte 2. E se você gostou do vídeo, já deixa seu like, né, galera? E a gente já vai fazer, a parte 2 em breve. E se vocês deixarem hashtag Sermão no Minecraft. Hashtag Sermão no Minecraft. Tá? Pronto. Eu só vou escalar aqui. Pronto. Aí. Até o próximo vídeo. Tchau.